Agora é só terminar de remover tudo. Pronto, galera, tá na mão a portinha. Aqui está o coxinho superior. Fala, turma, sou Léo Guimarães, esse é o canal do carro. No vídeo de hoje, galera, é para você que tá com folga na parte superior aí da sua suspensão, no coxinho aqui superior, que tá aí com barulho ao passar em buraco aí dando pancada. Porque aqui, turma, é bem comum com o passar do tempo, o coxinho embaixo ele diminui um pouco, galera. Aí acaba sobrando aqui esse espaço aqui em cima. Aí, ó, com a roda ao cair em buraco, acaba isso aqui descendo de uma vez e dá uma pancada aqui, galera. Isso aqui fica batendo aqui, ó. Então, isso daqui já foi trocado assim que eu peguei o Ford Casinho. Mas com o passar do tempo aí ele voltou a folga de novo. Coloquei da Axo os dois lados. E os dois lados tá apresentando folga. Então vamos tá mostrando para vocês aí uma solução simples aí a partir de agora aqui para nós eliminar essa folga. Então bora lá, galera. Aqui, ó, para remover esse parafuso aqui, vocês vão precisar de uma chave 18 nesse estilo aqui, galera, de chave aqui, ó. Por quê? Por causa dessa curva aqui, que ela tem uma curva muito grande e entra aqui para dentro. Para essa porca aqui, chave 18 e uma chave 9, galera. Número 9, ó. Tá dando foco aí, número 9, para segurar a parte de cima aqui, turma, ó. Exatamente, encaixa certinho aqui. Bora remover, galera. Lado errado. Vem, galera, já soltou, ó. Agora é só terminar de remover tudo. Pronto, galera, tá na mão a porquinha. Aqui está o coxinho superior. Aqui, galera, ó. Vocês podem ver que ele tem esse ressalto aqui, que ele encosta lá embaixo. Com o tempo, esse coxinho vai cedendo e esse aqui também vai subindo, criando uma folga aqui. Quando você coloca o coxinho novo, automaticamente fica sem folga nenhuma, galera. Essa chapinha aqui fica bem encostadinha aqui, ó. Agora, eu já vi gente fazer aí, turma, ó. Já vi algumas pessoas que fez aí, chegou aqui, cortou aqui esse caninho, ó. Cortando esse caninho aqui, diminuiu e ela desceu e encostou aqui. Mas eu, particularmente, não gosto de fazer essa alteração aqui na peça original. Eu gosto de manter a original do jeito que tá. Vocês podem ver que é a originalzinha Ford. Então, eu vou procurar aqui outra solução. Então, bora lá, turma. Tô aqui com um pedaço de borracha. Eu achei em uma autopeça, uma oficina que eu passei. O rapaz me deu. Vou fazer uma solução com um pedaço de borracha, turma. Fazer um calço ali para eliminar aquela folga. Então, bora lá. O que eu vou fazer? Cortar no tamanho aqui desse coxinho superior. Vou estar colocando aqui mais ou menos aqui, medindo. Dando uma riscada com a tesoura, turma. Para poder cortar. Aqui, turma, aqui está a nossa rodinha de borracha, nosso calço de borracha. Aqui ficou assim, turma. Não ficou muito bem redondo aqui não, que deu um trabalho para cortar com a tesoura, mas consegui. Agora a intenção, galera, é chegar lá, ó, pegar aqui, ó. Pronto, galera, um calcinho para evitar, para tirar aquela folga lá que eu falei para vocês. Bora lá ver se vai dar certo lá no carro. Bora ver, coloquei a rodinha aqui. Olha lá, turma, ó. Aparentemente ficou bem coladinha, galera. Vamos colocar o parafuso, a porca agora. Pronto, turma, no local, galera. Show de bola, galera, ó. Casou perfeito, galera. Tirou toda a folga. Aí, a grossura da borracha vocês têm que arrumar aí de acordo com o tamanho da folga do carro de vocês aí, ó. No meu caso, como a folga era pequena, essa borrachinha que não é muito grossa já se viu, galera. Removeu toda a folga, ó. Vocês podem ver que tá firme, firme. Coloca a chavinha aqui, ó. Ó. Perfeito, turma. Ah, Léo, mas o certo é trocar o coxinho. Sim, concordo, mas você trocando o coxinho, pouco tempo depois essa folguinha volta de novo. Porque com o peso aqui da lata, o coxinho acaba cedendo. Não demora muito, turma. Então, fazendo isso aqui para evitar tá dando pancada, já dá para prolongar um pouco a troca. Futuramente aqui eu posso estar trocando o coxinho inferior aí, mas com essa solução aqui dá para esperar mais, verdade? Então beleza aí, turma, fica a dica aí do vídeo de hoje aí, ó. Deus abençoe a todos, se inscreva no canal se não é inscrito, não esqueça o joinha que ajuda muito. E Deus abençoe, até um próximo vídeo, fui!